Evolução e Vida, Dario Veloso, Psicografia de Chico Xavier. E tudo jaz ao longe, ante a força da história, a cultura da Pérsia e a riqueza do Egito. Surge a Grécia, elevando o estandarte bendito, vai-se Roma, ostentando a pompa transitória. Guerras da antiguidade, o mundo ansioso e aflito, ascensão, treva e luz, decadência e vitória, o instante de esplendor e a noite merencória das civilizações sedentas de infinito. E tudo passará para nascer de novo, céu a céu, flor a flor, ser a ser, povo a povo, na luz da evolução soberana e incontida. Mas de tudo a que a morte imponha o gládio escuro, o amor renascerá sempre mais belo e puro, por presença de Deus no sustento da vida.